Notícias da base com Fabrício Júnior. A base do Tigre iniciou com derrota. Agenda da semana no campeonato catarinense. Nesta sexta-feira, a categoria sub-20 perdeu para o Brusque, fora de casa, pelo placar de 3 a 1. Mesmo com a derrota, o Criciúma segue liderando a categoria com um ponto à frente do vice-líder Barra, que tem um jogo a menos na competição. Os comandados do técnico Gabriel Carvalho já estão garantidos na semifinal do estadual, também estão garantidos na Copa São Paulo de Futebol Júnior de 2025 e a luta é, claro, para terminar a primeira fase na primeira colocação, com a possibilidade de disputar o título do Sub-20 no estádio Heriberto Wilson, caso também ultrapasse o a semifinal. Neste final de semana, categorias Sub-15 e Sub-17 entram em campo. No domingo, uma hora da tarde, Sub-15 comandado pelo técnico Gelinho tem um confronto direto com o Barra na liderança da competição. Criciúma está no topo da tabela de classificação e tem um ponto a mais que seu adversário com a mesma quantidade de jogos nesta categoria. No Sub-17, o Tigre vai buscar ampliar também essa vantagem no topo da tabela de classificação, os comandados do técnico Roberto Volpato hoje estão a quatro pontos de vantagem do segundo colocado e faltando aí três partidas podem encaminhar muito bem a primeira colocação nesta primeira fase do campeonato catarinense. Três horas da tarde então sub-17 contra o Barra no CT Antenor Angeloni. Essas são as principais movimentações da base do Tigre e claro que tudo da base do Tigre você acompanha aqui no Tabelando. Notícias da Base, com Fabrício Júnior.